Bom, pessoal, vou mostrar aqui o conceito de um capacitor sendo utilizado num ventilador, tá? Quando você pega um capacitor, você tem duas informações. Para ser sincero, você tem três, tá? A primeira informação é a capacidade de trabalho, né? Que é a tensão. Se ele aguenta 220, ele aguenta 127 volts, então vai estar escrito isso no corpo do capacitor, tá? Só que como nós temos uma tensão de pico que pode vir por conta da oscilação na rede, porque a tensão RMS, né, é uma tensão de 220 volts, de 127, essa é a RMS. Mas a tensão de pico, ela costuma numa rede monofásica, ela chega a raiz quadrada de 2 multiplicado pela tensão RMS, tá? Então é um pouco maior o teu valor capacitivo, né, tem que ser maior do que a tensão RMS, ou seja, colocar no capacitor de 220 volts, você precisa que o corpo dele seja maior, tá? Que esse valor. Maior quanto? Então, se for numa rede monofásica, você pega a raiz quadrada, né? Pega 2, tira a raiz quadrada de 2 e multiplica por 220, que vai dar 311,12. Então, o seu valor do seu capacitor tem que ser igual ou superior a esse valor. Geralmente, né, os valores fabricados, né, é um pouco mais acima, 350 volts ou 400 volts. Então, você vai encontrar aí. Não tem problema ser maior, o que não pode é ser menor, tá? No caso dos 127 volts, você também precisa ter raiz de 2, se for numa rede monofásica. Então, na monofásica fica 2 raiz quadrada multiplicado por 127 volts, que é a tensão RMS, que vai ser igual a 179,60 volts. Então, para você aplicar um capacitor no 127 volts, você precisa estar com um capacitor que no corpo tenha 179,60. Mas aí você vai encontrar o valor comercial de 200 volts, tá? Se você colocar acima disso, não tem problema. Se colocar 500, 1000 volts, não tem problema, tá? Você pode colocar aí que não vai influenciar em nada, né? É até melhor ser um pouco maior, tá? Só que é melhor até em certo ponto. Por quê? Porque o capacitor ele acaba protegendo o circuito numa tensão de pico muito alta, ele estoura, então ele acaba protegendo o circuito. Se você colocar ele muito, muito alto, talvez ele não vai estourar e aí vai romper o circuito lá na frente, né? Alguma coisa vai ter que danificar sem ser o capacitor, tá? Então é bom sempre jogar a raiz de 2 e colocar um pouquinho mais, que é o valor comercial, e até aí tá tudo bem. Um outro valor importante no capacitor é a temperatura. Ele tem a temperatura que ele aguenta. A temperatura está mais relacionado com o local que ele vai ficar, né? Alguns locais ele precisa de uma temperatura mais forte, outros até que não, né? Mas quando ele é submetido a uma tensão alta e uma descarga rápida, ele pode também estar aquecendo, né? Então ele vai aguentar até uma certa temperatura. Então a temperatura ela acaba sendo um fator também importante dependendo do capacitor,
tá? Mas uma outra coisa muito importante, né, é o valor em microfarad, picofarad, o valor em farad, né? Bom, o que influencia o valor de farad, né? O valor em farad num capacitor para um ventilador, tá? Para um ventilador, conforme eu peguei a informação, ele usa, o ventilador de teto usa um capacitor de 4 microfarad, né? E qual que seria o problema de eu estar usando um maior ou um menor, tá? Então, para ilustrar, eu coloquei um LEDzinho aqui. Esse LED trabalha com 2,2 volts e 10 miliamperes, tá? Coloquei um resistor de 300R, tá? Resistor de 300R. E coloquei um capacitor aqui de 1000 microfarad, tá? E a tensão aplicada é uma tensão de 5 VCC, tá? Então aqui seriam as 5 volts e aqui é o GND. E aqui tem uma chavezinha, né? Bom, eu vou iniciar aqui e logo de início que vocês podem ver, nesse caso, o que acontece? Como vocês podem ver, ó, esse lado do capacitor está com carga positiva e esse lado está com carga negativa. O LED, né, ou a carga, ela já está recebendo uma carga positiva. A fonte de 5 volts, ela consegue me fornecer aqui uma amperagem bacana. Ela consegue suprir tanto o capacitor, também consegue suprir aqui também o meu circuito, né, o LED. Eu poderia estar carregando todo o capacitor, tá? E poderia estar ligando o LED com o capacitor já ligado, né? Ele cheio, por assim dizer. Mas qual é a função do capacitor para um ventilador? A função dele é poder dar a partida, né? Dar a partida no motor para que ele possa girar. Por quê? Porque o motor ele precisa de uma carga, uma corrente muito alta, tá? E uma descarga um pouco mais rápida, mais brusca. E esse é o principal motivo de ter um capacitor utilizando lá, né? Então, se eu colocar um capacitor de 1000 microfarad e ao ligar o ventilador, dá uma olhada ao que vai acontecer com o LED. Como você pode ver, o LED ele ligou e desligou, mas foi simplesmente para dar a partida, tá? Então veja só, novamente, ó, ele dando a partida aqui, ó, ele ligou e desligou, tá? Mas veja o tempo que ele demora para ligar e desligar, ó, tá? Em 1000 microfarad, né? Então a capacidade de armazenamento em 1000 microfarad é uma capacidade maior. Portanto, essa capacidade, o que significa? Ele vai fornecer até certo tempo uma corrente para o LED, né? Então o LED vai esmorecer aqui aos poucos, tá? Se nós pegarmos aqui embaixo e fizermos o teste, em 100 microfarad, veja só, ele rapidamente descarregou. Muito rápido foi a descarga. A intensidade da tensão que tinha aqui, veja só, a tensão que tem nesse capacitor é a mesma que tem nesse daqui. Ele está carregado com 5 volts. O de cima também está com 5 volts. Então qual que foi a diferença? Foi a liberação de carga. Essa liberação de cargas aqui foi mais lenta, certo? Já essa liberação de carga aqui, ó, de 100 microfarad, ela é mais rápida, né? Ela é quase imperceptível, né? De 10 microfarads também temos 5 volts aqui. Ela é mais rápida ainda, tá? Então não dá nem para ver lá
não dá nem para ver lá, né, o tanto que ele descarrega. E agora, para nós vermos melhor, nós temos aqui um de 10.000 microfarads, tá? 10.000 microfarads, e nós vamos ver aqui como ele se comportaria. Veja que ele ligou e está desligando bem lentamente, tá? Ainda está ligado, tá vendo? Então, o que acontece nesse caso? O capacitor, ele vai ser nada mais, nada menos, como se fosse um empurrão naquela hélice para poder funcionar. Só que esse empurrão, ele não pode ser muito demorado, porque se ele for muito demorado, esse empurrão, ele vai aquecer o fio, tá? Vai aquecer os enrolamentos lá e vai acabar queimando com o tempo, vai acabar esquentando muito o ventilador e vai poder queimar o fio, vai poder romper o isolante de cobre esmaltado e aí acabar danificando o ventilador. Então, o ideal é você estar trabalhando com uma tensão, né, a tensão que o capacitor pede, só que com uma tensão a partida rápida. Eu posso então usar um capacitor de 4 microfarad ou de 8 microfarad? Bom, é claro que o engenheiro já deve ter calculado a capacitância ideal, tá? Para estar utilizando. Se você usar um de 4, o que eu posso te dizer é que ele vai descarregar rapidamente o suficiente para dar o torque e fazer com que o ventilador daí por diante consiga girar normalmente. Se você usar um de 8, ele vai dar um torque mais longo, né? Vai ser mais longo. Então, esse torque longo talvez não dê a força o suficiente para girar, né, essa hélice, porque ele vai dar uma força assim, mas vai descarregar um pouco mais lento, né? E pode estar aquecendo o fio, tá? É claro que uma diferença entre um e outro pode ser muito pouca, possa não fazer muita diferença, mas com o tempo pode diminuir a vida útil do seu ventilador. Bom, espero ter tirado a dúvida do pessoal aí. É importante sim o microfarad, é importante sim, tá, o dimensionamento ideal dos capacitores, mas é claro que o engenheiro pode estar errado muitas vezes. Ele pode fazer uma conta errada. Então talvez se você usar um de 8, talvez ele se comporte melhor, ou talvez não. Aí qual é a dica para os amigos fazer um teste aí? O teste seria fazer o seguinte: se os amigos forem trocando o valor em farad dos capacitores a serem usados nos ventiladores, fazer o seguinte: o ventilador funcionando na sua velocidade ideal, ele tem uma corrente. Com o seu capacitor ideal, você vai ver que essa corrente ele vai subir logo na partida e depois ela vai estabilizar na sua corrente ideal. Perfeito? Se você trocar o capacitor, essa corrente pode subir demais. E ela subindo demais, ela dá um pico muito alto, pode danificar o seu motor, né? Agora, se você colocar um capacitor com uma descarga muito, mas muito rápida, talvez ela não suba o suficiente a corrente para poder girar o motor, tá? Então, tanto se você redimensionar para baixo ou redimensionar para cima, você pode ter problema. Se ficar ali no meio do intercâmbio, né? Por exemplo, 4 microfarad foi calculado que é ideal. Posso usar 8? Pode. E usar 1000 microfarad? Aí já né, caracterizado que você vai realmente ter um problema. Talvez ele nem gire. E se você colocar 1 picofarad, pode ser que você também
tenha problema. Então, essa é a dica, espero que tire a dúvida de alguns amigos aí. Um grande abraço, se inscreve no canal e até uma próxima.